hipopótamo pigmeu é um animal noturno, passando os dias descansando em poças de lama e riachos. Alguns podem utilizar cavidades ou túneis escavados por outros animais ao longo das margens dos rios. Ao anoitecer, sai da água e utiliza suas trilhas e caminhos abertos na densa floresta para procurar alimento. Estas trilhas são demarcadas através de fezes. Este ato de demarcação das trilhas demonstra que o hipopótamo pigmeu pode ser, ao menos, parcialmente territorialista. Ele raramente é visto pela população onde vive. E os efeitos dos predadores na espécie são desconhecidos, sendo o leopardo o único predador natural capaz de atacar este hipopótamo. São estritamente herbívoros, alimentando-se principalmente de brotos, folhas largas e frutos que encontram no chão das florestas. A maturidade sexual ocorre entre 4 e 5 anos de idade. O período da gestação para os hipopótamos pigmeus é aproximadamente de 6 meses e meio, isto em cativeiro. E não há informações sobre uma estação específica de procriação para a população selvagem. E geralmente um único filhote é concebido. É uma espécie ameaçada de extinção, sendo considerada em perigo pela União Internacional para a Conservação da Natureza e dos Recursos Naturais, a IUCN. Sua área de distribuição diminuiu drasticamente nos últimos 30 anos, principalmente pelo desmatamento, que fragmentou as populações. Uma guerra civil também influenciou negativamente as populações dos hipopótamos, principalmente na Libéria. É fundamental sua preservação em cativeiro, de maneira a reduzir os riscos de extinção da espécie e garantir a sua reprodução assistida.